Sombrio, Santa Catarina. Já fiz... Já fiz o curso com o Carlos há uns, sei lá, uns 6 anos ou mais atrás. E a evolução foi grande, cara. Bastante. Show de bola. Recomendo. Quem quiser fazer, chama o Carlos Barcelos aí, que o homem é bom. Legal. Show. Me chamo Juliano. Eu fiz o curso com o Carlos Barcelos. Foi uma mudança de chave. Com o curso, a gente acaba evoluindo muito. Tem muito aprendizado que a gente utiliza na rua, que na pista a gente é completamente diferente, e que tu leva da pista para a rua. Então eu aconselho quem tiver a oportunidade em realizar esse curso, porque com certeza vai ter muito aprendizado e vai melhorar muito a pilotagem na sua moto. Valeu! Olá, tudo bom? Aqui é o piloto Denison Maliano, e eu fiz o curso com o Carlos Barcelos já, o curso iniciante dele, e eu super recomendo, né? Foi um curso que abriu a minha cabeça em todos os sentidos referente à pilotagem, desmistificou muitas crenças que eu tinha, né, que vem muitas vezes o pessoal de rua. E o mais interessante é que o foco no curso, ele é justamente baseado na tua segurança, na tua pilotagem. E não importa se tu tem o objetivo de ser um piloto ou se tu tem o objetivo simplesmente de aprender a conduzir melhor tua moto na rua, eu tenho certeza que o curso vai te atender. Eu sou o Melo, fiz o curso com o Carlos Barcelos aos 50 anos de idade, comecei a andar de moto com 45 e digo para vocês que fez toda a diferença. Para quem depois dos 45 resolveu andar de moto, como é o meu caso, eu fiz o primeiro curso com o Carlos Barcelos, e é onde mudou da água para o vinho a forma de posicionar a moto, entrada de pista, frenagem, tanto na pista quanto na estrada. Então, assim, isso é um investimento verdadeiro que o piloto pode fazer para a segurança e para o divertimento. Meu nome é Eduardo Barcelos, já fiz o curso com o professor. Na verdade, eu já fiz 4 cursos diferentes. Eu evoluí um pouco em cada um dos cursos, e eu digo assim, o grande diferencial que eu aprendi no curso do professor é o porquê. Então é um curso muito técnico, teórico, com bastante fundamentação. Tu vê toda a parte do porquê que a calibragem do pneu, o posicionamento de moto, o porquê que tu freia assim, o porquê que tu acelera assim. Então, a gente conseguiu entender o comportamento de nós, de pilotos, em cima de uma moto, e como que a moto se comporta em diversas situações diferentes. Então, o curso para mim, com ele, foi um divisor de águas, tanto é que hoje eu não ando mais na rua, tô vendendo a minha moto de rua, tô andando só com a moto de pista. Quero fazer o curso avançado com o professor ainda, para estar aperfeiçoando alguns pontos que eu entendo que é o ideal. Então, recomendo e muito o curso com o professor. Bom dia, meu nome é Maurício D'Ambros, fiz o curso com Carlos Barcelos. E o que esse curso ajuda? Para quem vem andar numa pista, desde a preparação da moto, o Carlos mostra para nós como é que funciona, calibragem de pneu, posicionamento, segurança, que é uma coisa que ele pega bastante forte nisso, que é o que faz que a diversão na pista fique boa. Então, fazer um curso hoje é excelente, eu recomendo. Mas parei, não, eu gostei um monte do curso do professor Carlos. Eu recomendo para todo mundo, na verdade. Deixa eu... Valeu. Meu nome é Diego, eu comecei a andar de moto há uns 2 anos, vim no track day do professor Carlos. No meu segundo track day, eu fiz um curso e para mim foi a melhor coisa que eu fiz. Me deixou muito mais segurança e eu recomendo para todos. Para quem já anda muito tempo e principalmente para quem recém está entrando no mundo das pistas. Recomendo demais. Bom dia, galera. Meu nome é David Zimmerman. Ando no Moto Velocidade há uns 10 anos. E de 2 anos para cá, eu já fiz 2 cursos com o Carlos Barcelos. Um iniciante na época em Tarumã, né, que me ajudou bastante, evoluí bastante, posicionamento, tangente de curva, entrada, saída. E agora, mais ou menos 1 ano atrás, eu fiz um outro curso já no Autódromo de Santa Cruz, um curso mais, que já é um curso mais avançado. Aí a gente se treina bastante sobre posicionamento e principalmente frenagem e tal, para a gente tentar ir evoluindo. Indico super o curso dele, não só para quem quer andar na pista, mas também para quem anda na rua. O curso não é só direcionado para a pista, mas sim para te dominar a motoca. Então, super indico o curso do Carlos aí, beleza? Abraço!
Fala, gurizada, beleza? Meu nome é Thiago Ramos. Eu fiz o curso com o Carlos Barcelos. Isso me ajudou muito no início da pilotagem. Tanto posicionamento, frenagem, é tudo de bom. Vale a pena, eu recomendo. Vocês podem fazer que é top. Falou?